Eu sou baterista de profissão desde 1992. Tenho 40 anos. Trabalho como baterista de palco e como professor de bateria. Bom, eu acho que desde criança. Minha mãe conta que desde as panelas dela eu já batucava em tudo, né? Mas eu tenho uma recordação que quando a banda Kiss tocou no Brasil, acho que a primeira vez, em 82, alguma coisa assim, não me lembro direito. Mas eu lembro que a TV ia passar esse show. Tipo, no sábado à tarde ia ter a transmissão do show e tal. E eu, na parte da manhã, eu lembro que eu fiquei enlouquecido. Eu falei, eu quero uma bateria para estar na frente da TV, que eu quero assistir o show do Kiss junto com a bateria. E coisa de criança, e pega no pé do pai, da mãe. E eu lembro que aquele dia meu pai me deu a bateria da Hering. Primeira bateria pequenininha de plástico, assim. E eu lembro que eu consegui assistir o show do Kiss na frente da TV, destruí já a bateriazinha. Não sobrou nada. Eu lembro que acho que sobrou um pratinho dela só. Então eu acho que é uma coisa que é desde de criança. Ninguém nunca falou vai, toca e. Foi uma coisa que foi sempre minha, né? Eu já vim com isso. Tem uma passagenzinha também que eu gosto que é. Eu escrevi uma plaquinha uma vez. Aulas de bateria aqui. E coloquei na janela do meu quarto que dava pra rua. E fiz isso sem ninguém saber, né? Coisa de criança. E até que um belo dia bateram lá. Dois caras bateram na casa da minha mãe e falaram, ah, que dá aula de bateria? Puta, meu pai falou, não, isso é coisa do menino e tal. Foi lá e viu a plaquinha, tirou a plaquinha. Bom, acabei virando professor de bateria, né? Acho que era pra ser. Um amigo do meu pai tocava piano na noite lá de Descalvado. Foi na minha casa e comentou com meu pai, falou, eu vou tocar hoje à noite, né, na inauguração de um bar, de uma pizzaria, alguma coisa assim. E eu fiquei sabendo que seu filho gosta de tocar e toca. E eu queria levar ele comigo para tocar. Meu pai falou, não, ele tem 12, 13 anos, não vou deixar ele ir na noite assim e tal. Bom, meu pai acabou que deixou eu ir. Então eu conto aquele como primeira vez que eu toquei, acho que eu devia ter 12, 13 anos. E toquei aquela noite, cheguei no bar, já tinha bateria, porque eu ainda não tinha uma bateria profissional. E lembro que toquei a noite toda. Ele puxava lá samba, bossa nova. E eu ia atrás, saí tocando. E aí acho que não parei mais, né? Porque aí eu comecei a montar minhas bandas de rock com os amigos e até que quando eu tinha meus 15, 16 anos, eu já comecei a ganhar meus primeiros cachês tocando na noite. E aí não parou mais, né? Não parou mais. Eu fui emendando uma banda atrás da outra e dei muita sorte, né? De ter tido essa carreira, conseguir chegar até onde eu cheguei. Eu fui contratado para trabalhar com Guilherme Arantes e eu fiz um ano de turnê com ele.
E acho que foi o maior frio da barriga mesmo, porque a gente fez um show em Camaçari, na Bahia, e tinham 25 mil pessoas. Eu nunca tinha tocado pra tanta gente na minha vida, né? E quando o produtor falou, Dri, vai pro palco. Quando eu sentei na bateria e vi aquilo, ó, aquela multidão, né? E aí, meu, começar a tocar aquele monte de música linda do Guilherme Arantes, né? Pra aquele monte de gente, meu Deus do céu. Fantástico, assim. Mas é o frio na barriga, de sempre, né? O medo de errar. Mas é... O melhor de tudo é você ver a reação, né? Da plateia, né? E depois tem o depois do show também, que é muito bom, né? Uma energia muito boa. Apesar de você estar exausto, mas quando acaba aquilo tudo, ufa! Consegui passar um pouco da... Consegui passar a minha energia para esse, pro povo, né? Pra plateia, e com o que eu sei fazer, né? Com cada nota de tambor. E... Lá em Descalvado, na minha cidade, onde eu nasci, tem a Escola Municipal de Música. Em 1996, eu morava em Ribeirão Preto e eu tinha toda segunda e terça livre que eu ficava em Descalvado e passava o dia lá na Escola Municipal de Música junto com o maestro, que era o único professor que tinha lá, José Carlos Adorno. Foi pianista dos Originais do Samba por 25 anos ou mais. E como ele era o único professor, ele tinha que passar por todos os instrumentos com os alunos. E um dia eu me ofereci para ele. Eu venho toda segunda e terça aqui, trago os meus métodos e fico na bateria com quem se interessar. E nunca foi cobrado nada por isso, porque a escola era de graça e eu também fui lá porque eu era a fim de ensinar para aquelas crianças que estavam querendo tocar bateria. E aí tem um caso de um aluno, o César Adriano, meu xará, menininho que se interessou muito pela parte de leitura, quando eu comecei a ensinar leitura para eles, a parte rítmica. Ele ficou fascinado, assim. A gente estudava o Pozzoli, né, só borrachinha, tocando só de baqueta e borrachinha, fazendo leitura do Pozzoli, e ele estudou. E eu acabei formando bastante alunos ali. Tiveram muitos meninos interessados. Esse menino, o César, depois de alguns anos que eu dei aula pra ele, depois, infelizmente, eu tive que parar, ele tocou o barco. Estudou, foi pra Unicamp, fez percussão erudita, e depois já viajou o mundo tocando percussão erudita. Hoje, eu acho, se eu não me engano, acho que hoje em dia ele é professor na Unicamp. Eu acho, né? De percussão erudita. Virou um monstro, tocando tudo de percussão erudita, batera, tocando tudo. Assim. E eu tenho vários alunos lá de Descalvado também que viraram bateristas de banda de rock, né? Que não foram pro erudito, foram mais pro popular, pro rock, pro pop, e que também viraram profissionais. Aqui em São Paulo também eu já tenho aluno que já tá mandando com banda, que já tá ganhando cachê, né? Eu tento formar pra isso. Se o cara quiser seguir, né? Amém. Ufa, né? Que siga a carreira. Porque...
profissão bem difícil, mas que é muito prazerosa. Sem dúvida. É muito, muito forte. Trabalhar com música é tudo. É minha vida. Simples. Até emocionante de falar. Mas é minha vida. Né? Isso aqui, do meu jeito, é o que eu sei fazer. É tocar. Eu nunca tive uma outra profissão na minha vida. Nunca. Eu nunca fiz outra coisa. Antes de tocar e ser profissional, o que eu fazia era ir pro sítio do meu pai e ajudar ele. A cortar a cana, a tratar o gado. Mas já sempre com a intenção de... Falando pra ele, eu quero fazer, eu quero tocar, eu quero tocar, eu quero tocar. Até que eu tive a oportunidade e ele deixou. Apesar dele sempre falar pra mim, pô, vai tentar estudar agronomia, vai tentar estudar veterinária, pra dar continuidade aqui no sítio. E eu falava, não. Não é isso. Até que ele viu. Ele me levava pros shows. Porque às vezes eu não podia ficar sozinho, que eu tinha, não tinha 18 anos ainda pra ficar na noite. Então ele ia, ele dava o suporte. Né? Mas é onde eu ponho pra fora tudo. Tudo. Se eu tô cansado, eu venho e toco. Se eu tô tranquilo, eu venho e toco. Eu não tenho outra coisa pra fazer. Né? Além da vida, do cotidiano, do dia a dia, né? É minha vida. Bater tambor. Isso me dá um prazer que você nem imagina.